Olá, galera, Days on Tech na área aqui para mais um vídeo aí da Days on Tour, né? Estamos aqui com esse belo ônibus, cara. É um G7 8x2, é um LED, tá? Esse é o ônibus mais incrível que eu tenho, um Scania. Cara, é o ônibus mais incrível aqui, um dos mais, acho que um dos mais incríveis, né? Aqui do, da Dyson Tour. A rota que nós vamos fazer hoje é de Guaratinguetá, tá? Nós vamos até Varginha, cidade lá dos extraterrestres, né, Dos alienígenas lá. E 527 km. Vamos ver se a gente acha aí o ET Bilow, a né, galera? Bom, galera, vou é, mostrar um pouquinho desse 11 para vocês. Olha só, eu acabei de erguer o, o, os balões, né? Que ele estava rebaixadão, como vocês viram. Esse aqui é o interior do carro, né? Um G7 clássico, né? Um EVD clássico aí. É, esse carro é um dos carros mais incríveis, porque além de, de ter um torque assim, extremamente potente, né? Ele, sei lá, a visão panorâmica do G7 é uma das mais legais, né? E vamos pegar a estrada aqui, que a viagem não vai ser muito longa, não. Eu acredito aí que ficar, deve ficar dentro dos 20 a 30 minutos de viagem, no máximo. Vou tentar, como sempre aí, né? Fazer dentro do horário, né? E galera, o Papo Tech de hoje, eu gostaria de, de trocar uma ideia com vocês aqui. É, lembrando aí que eu não tenho... Aconteceram uns, uns bugs aí nessa... É eu ônibus aqui que até de atualização antiga, né? lembrando que esse aqui é o Truck Simulator 2 Eu não tenho GPS aqui, então eu vou usando esse, esse GPS é, flutuante aí ocasionalmente né? Eu até tenho como colocar ele no meu smartphone ou no meu tablet Mas acabei não instalando o programinha aqui no tablet, ainda não Tinha usado, depois parei de usar, mas tenho que voltar a usar Esporadicamente eu vou usando ele aí é, Então vamos lá eu gostaria já de começar aqui, né? Eu reformulei, eu dei uma atualizada no papo no aqui nos assuntos que eu iria falar. Tem muitos assuntos aqui hoje, então eu vou começar aqui para a gente não perder tempo. tá Bom, começar a falar desse Galaxy, do cadeado Galaxy, né? Isso aí tem dado o que falar aí, tá todo mundo eufórico disso daí. É uma ferramenta que ela tem a parte boa e a parte ruim também, como eu é, comentei aí. Acho que acredito que na Thumb vai ter alguma coisa do tipo assim. E a parte, vou falar especificar direitinho, não vou entrar em muitos detalhes, porque tem lá no site da Samsung, você tem lá todos os detalhes possíveis. Então, para não ficar aqui é, sendo chato, né, em detalhes, detalhes assim, formalidades, né, vamos falar aqui o que interessa. Bom, primeiramente, é grátis por dois anos aí, para quem tem do Galaxy, versões do Galaxy S21, incluindo, incluindo o S21 FE, até... O Galaxy S23, né? E o Fold e Flip. Fold e Fli Flip 3 e Flip 4. Fold 3 e Fold 4. E lembrando também que você tem aí para o S21 todas as versões: S22, S23 e dois anos gratuito, né? Samsung realmente trouxe uma novidade assim muito interessante. E para os demais aparelhos você pode fazer assinatura, tá? A assinatura é um ano por R$39,90 e dois anos por R$59,90, que acaba compensando mais, né? É, ou se você tem um Samsung Key, ele também está incluso no Samsung Key. É, preço, eu acho que ficou um preço muito barato, não tem nem como reclamar disso, porque a Samsung já oferece dois anos grátis né, para a gente, que tem aí do Galaxy S21, incluindo o FE, S21 FE, até o S23 Ultra aí, que é, e, e o Fold 4, então é, e, e Fold, né, 3 e 4, e o Flip 3 e 4 também. Então, eu acho que questão de preço, eu acho que não tenho o que reclamar porque ficou surreal. Parabéns Samsung por ter realmente feito uma coisa assim muito foda. E eu vou falar disso aqui agora para a gente poder entender um pouquinho disso aqui também. É O serviço de bloqueio total do aparelho, tá? Isso aqui, para quem assinou, assinou a Tec Fácil, Itaú, esses aparelhos ali que eram de aluguel, e a pessoa não pagava. É, ele bloqueava a tela É aquele mesmo serviço ali De bloqueio total do aparelho Isso aí é muito foda Porque a Samsung Ela, ela coloca um é, Um total ali de, de Tipo um bloqueio é, Total do aparelho Mas de forma muito É muito simples, né? E ainda você consegue Eu tentei passar ali Pela greta ali para não pegar Nós quebramos quebra-mola, Todo mundo teve jeito Mas balançou Foi muito Foi mal aí, galera Mas vamos lá é um bloqueio total da sua conta, do seu aparelho. Sendo impossível fazer rádio reset, você garante que é impossível fazer rádio reset, ainda mais, ainda mais que é o próprio Knox, né, que está lá profundamente no no Android, né estava no seu aparelho. Então, basicamente, aí é um bloqueio total. Se você perdeu o aparelho, aconteceu qualquer coisa, você pode bloquear totalmente o seu aparelho, tá e você bloqueou o aparelho. E você consegue ainda colocar uma mensagem na tela, olha, devolve meu aparelho, me liga liga para tal número aqui, ou manda tal e-mail, se você achou esse aparelho. Esse aparelho é bloqueado, e e Tá, eu vou falar de alguns assuntos, eu vou só parar, deixar algumas paradas aqui, só para abastecer um pouquinho. Esse carro que eu estou dirigindo, esse ônibus, ele é muito beberrão, tá? Eu fiz um overclock no motor, então ele bebe muito combustível, mas entrega também uma potência muito boa. Então, rapidinho aqui, olha, já, o tanque já está cheio, como vocês estão vendo no um painel aí vamos pegar a estrada novamente então vamos lá os pontos que eu gostaria de falar aqui é... o aparelho bloqueou totalmente ele vira peso de papel se alguém for usar ele é só para tirar a peça mas ele vira peso de papel tá isso aqui é muito legal porém enquanto ele está bloqueado você consegue rastrear o seu aparelho isso aqui é muito foda e para quem acompanha as dicas coisas aqui no canal sabe que os aparelhos da Samsung têm a capacidade de entrar na internet conectar a internet mesmo que você não tenha um acesso mesmo que você não esteja logado naquele Wi-Fi, por exemplo, você consegue, o aparelho consegue ligar e se conectar àquele aquele Wi-Fi, consegue se conectar a outros dispositivos também. Então isso vai ajudar tanto na localização quanto para receber esse bloqueio aí, é, que esse bloqueio precisa de acesso à internet para poder causar o bloqueio. Então é aí que entra a sacada de você usar, por exemplo, um eSIM. Usou um eSIM? Assim que você fez a ativação do bloqueio, cara, sua internet está aí. Tem como tirar o chip? Então o aparelho é bloqueado na hora. E bloqueado, você consegue rastrear o aparelho, então você conseguiria entrar em contato com a polícia para poder fazer o rastreio. Ó, o aparelho está em tal lugar, caso o aparelho foi furtado, alguma coisa do tipo, e resgatar seu aparelho de volta. Pode até colocar isso na mensagem personalizada aí. Esse aparelho foi bloqueado, a pessoa não consegue desligar mais o aparelho e você é, o aparelho está sendo rastreado. Pronto. Cara, muito bacana isso daí. Outro detalhe é, interessante. É, bloqueio e desbloqueio infinito Se você recuperou seu aparelho, você entra no site e desbloqueia sua conta tá tudo ali perfeitamente, perdeu o aparelho de novo, você bloqueia, tá no site da Samsung lá tá galera, é bloqueio e desbloqueio infinito enquanto você tiver o plano aí de cadeado Galaxy, achei muito foda isso, e segundo a Samsung isso é muito prático, né, já vou ativar também isso daí, mas passando isso pra vocês primeiro aí e realmente, pelo que eu pude entender, pelo que eu pude acompanhar disso aí, é algo prático, simples e funcional. Né? É, Até 10 celular smartphones por CPF, e aí é que tá uma, uma, uma sacada. Você vendeu o aparelho, você simplesmente vai lá, é, tira o desvincula lá esse aparelho, coloca a senha lá e descontinua o serviço para esse aparelho. Se você não precisar ficar, continuar pagando, né? você fez o, um produto aí por dois anos. E você recebe. Proporcional ao, ao, ao dinheiro que você pagou e já cancela esse aparelho e já pode ativar outro aparelho isso Você consegue ativar até 10 smartphones por CPF e não tem problema. Então você tinha 10 smartphones ali, quem tem um canal, quem tem alguma coisa do tipo. Tem 10 smartphones e vou para a família, tem 10 smartphones ali. né você tem família grande ali, você ativou para todo mundo. 10 smartphones. E ah, vendeu um aparelho ali, troca, coloca outro no lugar. Então eu achei bem, bem tranquilo aí. Agora, a parte ruim disso daí, o alerta que fica, que eu preciso falar, é para você que vai comprar um smartphone usado, muito, mas muito cuidado. Eu acho que a melhor maneira, que eu não sei se dá para saber, você pega um aparelho usado, para você entrar em contato com o Samsung para saber se esse aparelho está nesse serviço ou não, no do cadeado, no cadeado Galaxy, eu acho que o Samsung não vai informar isso, tá? Não sei. O ideal seria, se você comprar um aparelho usado, você tentar fazer o cadastro desse aparelho para ver se ele vai aceitar. Se ele já tiver um cadastro ele não vai aceitar outro, tá? Vamos fazer essa outra passagem aqui, galera. essa aqui vai dar? Eu acho que vai. Esses carros aqui estão na moleza danada, cara. Aí é que está o problema, tá, galera? Comprar um aparelho usado, Ah, você pegou o aparelho com a nota fiscal, tudo perfeito, cara. Se o usuário decidir por algum motivo dentro do período que ele está pagando, vamos porque fez a assinatura de dois anos e dentro desse período se ele quiser bloquear o seu aparelho, a própria Samsung fala isso. Você vai ter que entrar, você vai ter que entrar em contato com o comprador e pedir para desbloquear. Se você não conseguir ir em contato com ele, é peso de papel, tá bom? Então fica o alerta para você não comprar smartphone usado. Ainda mais com os preços que a Samsung tem praticado aí, né? Galaxy S22 Ultra aí por R$ 3,899. Você ainda aplicava o cupom de desconto do canal e saía é mais barato ainda. Ou o S23 Ultra aí por quatro é, 4.000 e pouco. quatro e alguma coisa. Então, é, não compra aparelho usado se for, se não for de alguém que você confia, tá? Porque existe um grande risco aí de você comprar usado, a pessoa bloquear e já era seu aparelho, tá bom? Pessoal, às vezes pode fazer um seguro, alguma coisa ali, bloqueia seu aparelho para tentar recuperar um dinheiro de seguro, alguma coisa do tipo, e aí você fica com o aparelho que vai virar peso de papel, uma dor de cabeça e tanto, né? Outro detalhe que eu não posso te falar nesse vídeo: já teve canais aí do YouTube que já teve problema com isso, tá? Não lembro qual canal que foi uma vez, eu fiquei chocado com, com, esse, com o que eu vi na época. É, comprou um aparelho? Checa o e-mail que está na nota, no seu aparelho e na caixa. Faça isso. Porque pode acontecer, como já vi casos, de do e-mail do aparelho estar diferente do e-mail que está na nota. O e-mail da caixa. Pode haver essas divergências. Então confiram todos os e-mails para não ter esse problema aí. Se encontrou o e-mail trocado, cara, já entra em contato com a empresa lá e resolve o problema. tá então, eu acho que a Samsung mandou bem nessa nesse seguro. É um seguro com preço assim, pô, você ganha dois anos, cara. E se você não tem aí, você tem um Android, é, aparelhos com Android 10 e superiores, eles já suportam isso. Você tem um aparelho mais antigo, enfim, você pode colocar nesse seguro também. E a vantagem desse seguro, a grande vantagem, é você proteger as suas contas, caras. E só aparelho ficar totalmente protegido, saca? O aparelho ficar totalmente protegido, você tem a opção ainda de ligar na, na, na tel, porque ele não bloqueia o e-mail do aparelho, ele vai bloquear só o aparelho. Você pode ligar na Anatel, fazer o, o bloqueio do e-mail se você quiser, mas eu acho que o ideal seria você bloquear apenas pelo cadeado do Galaxy, tentar recuperar o aparelho. Não conseguiu recuperar o aparelho, aí você entra em contato na Anatel e bloqueia mais. E pelo menos você fica com suas contas protegidas, você fica com todo o seu aparelho protegido. Eu acho que isso funcionou então, muito bem, cara. E pelo que a gente pode ver, você entra no site lá, digitar sem assim, coloca bloquear. É uma coisa muito, muito simples, saca? Então. Achei muito, muito top aí da Samsung ter trazido esse serviço aqui para o Brasil também e disponibilizado para todo mundo. Acho que é um serviço obrigatório aí, né, galera? Acho que todo mundo tem que assinar isso daí e, e tipo, torcer, né, para que não dê problema nenhum. Mas é uma, uma forma aí de você se sentir mais seguro, né? uma situação de risco, você sabe que em segundos aí você consegue bloquear o seu aparelho total. O pessoal vai ter um peso de papel na mão. Isso até nossa, fica bem legal. Então, achei bem legal aí da parte da Samsung fazer isso aí, tá bom? Vamos passar para a próxima notícia aqui, galera. Enquanto eu faço essas ultrapassagens aqui, eu acho que esse caminhão aí é meio difícil ali. O pluma passando aí com tudo. É... Desativar o Gozo. Eu gostaria de trocar a ideia agora sobre o Game Optimizing Service, que tá dando uma polêmica, mas uma polêmica terrível que é aí o Game in Service, né? Recentemente, vocês viram lá, quem não acompanhou, né? Tá indo tudo registrado no canal. Galaxy S22, Ultra no patch de julho. Ele simplesmente teve o um desempenho drasticamente reduzido para jogos, para desempenho bruto de jogos, graças à atualização de julho do game Optimizing Service, né? Fiz até o um teste lá na gameplay, travou, como vocês puderam ver. E você vai lá e desativa o game, uma parte do game Optimizing Service, por exemplo. Ele volta com desempenho bruto e o jogo rodou normal. Então. Lamentável aí da parte da Samsung ter reduzido o desempenho de um dos aparelhos mais tops, é que está com promoção legal, então está vendendo bastante o Galaxy S22 Ultra aí. Confira o link na promoção se você tem interesse, que está com um preço muito bom. E é lamentável a Samsung reduzir o desempenho de um aparelho tão incrível quanto o S22 Ultra. Creio que ela deve corrigir isso para mais para frente. Mas vamos lá. Eu fiz alguns testes tá? com o um novo método que vocês me passaram aí. E para desativar o Game Optimize Service completamente, tá? É possível desativar no Manu 5.1. Vou trazer tutorial disso depois, mas porém com alguns alertas que eu já adianto aqui. É o seguinte: é, eu testei um novo método, e o que acontece é que você tem realmente um desempenho muito bruto quando você desativa o Game Optimize Service para jogos. Você tem um desempenho surreal, porém, você também tem um aquecimento absurdo. O aparelho esquenta. Mas esquenta de uma forma absurda, viu? O S22 Ultra com um aquecimento assim surreal, é, digno de um, de um ROG Phone, por exemplo, com o cooler desligado. Que o ROG Phone, quem conhece aí o ROG Phone 5, por exemplo, 6, 7, são aparelhos ali parrudos, mas eles precisam de um refrigeramento ali para você usar a máxima potência dele. Se você usar a máxima potência sem um, um cooler, ele realmente vai esquentar bastante. Aí no caso do Game Optimizer Service... Quando você desativa ele, cara, é um negócio surreal. O S22 Ultra chegou a fritar, eu farei teste também com o S23 Ultra, tá? Eu farei alguns testes com o S23 Ultra a gente poder ver como que ele fica, como que ele se comporta com o Game Optimizing Service é, desativado, porque é, eu reparei alguns detalhes, tá bom? Então, Game Optimizing Service totalmente desativado, o aparelho vai fritar, velho, vai fritar. E se for Exynos, a coisa fica feia. Você pode causar danos permanentes no seu aparelho. Então aí a gente entra numa situação um pouco, um pouco complicada, tá, galera? Porque desativar um serviço que a própria empresa não quer que desativa, eu sei que a maioria das pessoas é contra isso, mas quem joga e pega um aparelho tão top da Samsung para isso? E o que muitas pessoas me perguntam, tá? É, qual o melhor é, qual o melhor personalização, qual a melhor configuração para você usar. A gente tem aí, olha, é, o Game Optimizing Service, você pode desativar ele completamente, você pode ativar aquela função do Labs do Game Booster, tá? Isso tudo aí tem vídeo no canal. Você ainda tem é, otimização do jogo ou desativar, aí é só para quem tem o like tá? O Game Intense Service. Eu gostaria de falar um pouquinho sobre isso aqui. Nessas atualizações recentes, porque eu tenho feito vários, vários, opa, vários testes aí. Caras, o freio desse ônibus aqui, olha só, quase que bate, cara. Tive que dar uma, uma pisada forte no freio, quase que eu bato na placa também. Meu Deus, como é que eles colocam a placa quase no... na beirada da estrada ali? Mas acho que deu. Vamos lá. O é, que acontece, galera? Game Optimizer 7 completamente desligado, o smartphone vai esquentar bastante para liberar desempenho, tá? Agora o Game Optimizer Service ele já não está com aquele bug, é, jogando, por exemplo, código mobile, ele rodou bem ali um equilíbrio entre GPU e CPU, FPS, não tive superaquecimento porém, em jogos que exigem mais da, da GPU, o aquecimento foi surreal, tá? Aqueceu demais no S22 Ultra, por exemplo. E eu fiz alguns testes sem cooler justamente para ver. Bate 50, 50 e poucos graus assim fácil. Aí a gente percebe que você precisa usar é, um cooler, tá? Você precisa usar algum tipo de cooler para dar uma resfriada, para dar uma equilibrada. Senão, você com certeza vai ter problema no seu aparelho, tá bom? Isso é um fato. O aquecimento assim é bizarro. Então, o Game Optimize totalmente desligado, fique esse alerta. Só faça isso se você for um usuário experiente e tiver a certeza. Você vai utilizar um cooler para jogar a senão você vai ter problema. E você vai ter que desativar o Game Optimize e ativar ele conforme a sua necessidade, tá bom? Embora ativar e desativar é bem simples. Vai ter tutorial aí no canal, então. Aí, tá bom? Aguarde. É Labs do Game Booster. Bom, o que, que eu tenho reparado, galera? O Labs do Game Booster dá uma ajuda, mas quando o aparelho começa a esquentar, mesmo o S23 Ultra, a gente percebe que o desempenho cai um pouco. Você tem algumas, uh, algumas quedas de FPS. Isso aí eu achei um tanto quanto chato. Né? É o 8G2 for Galaxy com Overclock, mas mesmo assim você tem uma queda de FPS, tem uma limitação de desempenho. Quem é hard user sabe o que eu estou falando e pode perceber isso. Quem não é hard user nunca vai perceber uma coisa dessa. Mas quem joga ali, jogos mais pesados, é preza por FPS, preza por qualidade, vai perceber umas quedas em alguns momentos aí. Então a gente percebe que o Game Optimizer serve mesmo. Ativando essa opção que, teoricamente, liberaria a máxima performance. O limite de Thermal Throttling ainda existe. Não é tão agressivo quanto está é, presente no S22 Ultra, por exemplo, no patch de julho, tá? Mas ele existe. Upa, vamos ultrapassar aqui, deu certo. A gente fica di diante de um dilema, galera. Porque apenas o Lycan permite que você desative serviços individualmente. Dentro do GOS ou dentro de qualquer outro aplicativo, tá? Isso aí, inclusive, é... A gente ganha muito com isso, porque você consegue desativar serviços dentro de um app. É, quando você desativa o Game Intent Service, como eu já mostrei em outros vídeos que está dentro do laica é, perdão, dentro do Game Optimize Service, você consegue liberar desempenho, tá? Provei isso no outro vídeo lá de Papo Tech, no Papo Tech passado com S22 Ultra. Não tem superaquecimento, olha só que legal. E mais ainda, é, no dia a dia, para quem não joga, para quem vai usar no dia a dia, a bateria do seu aparelho fica melhor. Parece que o Game Intent Service fica analisando certos padrões, ele faz alguma coisa desse tipo, é coisa que eu não, não consigo precisar ali, a função total do Game Intent Service, mas é, falo por base em experiência de usuário. tá é, Desativando o Game Intent Service, eu percebo que o aparelho cria, entrega uma economia de bateria melhor. Jogos ficou evidenciado ali, ativado e, sem, e desativado, que o desempenho realmente fica muito melhor com o Game Intent Cervos desativado, só que aí a gente tem um problema. A Samsung já não permite mais que você desative, é, que você instale perdão, o Laika no Android 13, tá? Não é possível, já tentei, o pessoal tentou também, não dá. Teremos que ter outro método, reinventar outro método. Só que o Knox envolve o Kinox, isso é bem complicado de fazer. Então, envolvia a pasta segura. tinha toda uma gambiarra para instalar o Leica, tá? E não conseguimos instalar, instalar o Leica mais no Android 13. Aí vem a questão de, por exemplo, não dá para instalar o Leica, mas a gente consegue fazer essas outras opções. E vai muito do usuário, tá? A melhor opção de todas, se eu pudesse indicar para você, seria desativar Opa, quase que deu ruim nessa outra passagem aqui. É desativar apenas o Game Intent Service, mas infelizmente é algo que isso, você só consegue fazer isso se você voltar ou se você pegar seu aparelho que seja do S22 para trás, fazer downgrade para o Android 12, instalar o Leica, fazer aquele procedimento. Aí quando você atualiza para o Android 13, o Leica vai junto. Perfeito. Só que olha a trabalheira que dá, é uma é uma chatice fazer downgrade, vai ter que fazer downgrade para o Android 12, cara. Então Pode ser até a última versão do Android 12 com o último patch de segurança, tem problema ou não? Mas é chato fazer isso, né? Já no S23, por exemplo, até o momento não tem essa possibilidade, né? Pelo menos eu não encontrei né? até hoje. Você assim, descobriu algum método é, posta aí para nós? Então, eu acho que o ideal é você fazer a atualização aí, é, você fazer a instalação aí de algum método que nós vamos trazer na, nos próximos dias, nas próximas semanas aí. Vai ter tutorial aí de como desativar, desinstalar o Game desativar, perdão, o Game Optimize Service. Nunca desinstale. O pessoal sempre fica me perguntando, a ah, Deis. Tentei desinstalar e não consegui. Galera, não desinstale o Game Optimize Service, senão você pode brincar teu teu aparelho. Tá bom? Então, qualquer dúvida também, é, deixa nos comentários aí. Eu vou tentar fazer aqui agora, galera. A galera está bem aqui, mas olha só, eu vou ter que manobrar aqui. É bem estreito aqui em Varginha, olha. Estamos na cidade de Varginha, hein, galera. Vocês viram o descovador aí aponta aí. Cara, mas olha que estreito, cara. Nossa, esse ônibus é comprido, viu? Vamos tentar. Vamos ver se eu consigo manobrar aqui para poder entrar com esse ônibus aí, cara. Vai ser complicado, viu? Se eu não me engano, eu não sei se esse ônibus é 15 metros, porque ele é 8 por 2, né? Mas vai ser fácil manobrar aqui não, galera. Nossa. É, mas se você não joga, eu recomendaria deixar o Labs do Game... É, do Game Booster desativado, tá? E se você tiver o like Aí você desativa o Game Intent Service apenas, que você vai ter é, uma melhor autonomia de bateria. Tá? Só passando essa dica também. Patch de julho pra, para, o S22, para o S23, para o S outra. O patch de julho, porque o patch que a gente recebeu foi o de junho, foi um complemento, né? É, não tem informação se vai chegar para a ETO. Esse patch de segurança já chegou lá fora, né? Foi um patch de segurança ali de 400 e poucos mega, não foi um patch de segurança que trouxe novidades, mas a gente não tem aqui. É, informação ainda se vai vir para ZTO ou não. Eu espero que venha e que possa teoricamente ou possa, né, de alguma forma ajudar e corrigir o modo noturno. Mas eu acredito que não vai corrigir não, tá, galera? O modo noturno do S23 Ultra não é legal como o do S22 Ultra. Tem os dois aparelhos aqui no canal e existem testes que eu fiz aí, porque sempre o usuário que tem o S23 e não aceita, tem umas pessoas que não aceita falar que o o modo noturno não é legal. Tira uma foto, fica legal, e acha que é é tudo. Eu tem muito mais potencial, tá bom? Então vamos aguardar aí para ver o que a Samsung vai arrumar com esse aspecto de segurança aí do S23, que tá meio chato, né? Vê umas atualizações, às vezes pula outras, eu não tô entendendo muito a Samsung, não. E chegamos aí, olha, na rodoviária aqui de Varginha, vamos estacionar aqui esse belíssimo LD, ldg 78 x 2 Bom galera, sobrevivemos a mais uma viagem aí. Olha, espero que vocês tenham gostado desse papo Tech. Deixa seu like, seu comentário e até o próximo vídeo. Valeu, galera!